Fala galera, jogar Payday The Race, jogar a primeira missão, deixando hard. Tá bom, vamos lá. Quer mudar alguma coisa? Ah, não dá pra mudar nada, tá tudo bloqueado. É assim mesmo então. Beleza, então bora. Os coleguinhas aqui. Dallas, Chains, Oxton. Vamos assaltar esse banco então. Vamos lá, galera. E aí, gordinha, tá de boa? E o meiozinho se abaixando ali, arrumando o sapatinho. Tá, tem que começar o assalto, mas onde que eu vou começar? Opa! Tem que achar aquele carinha ali. Tá. Passar aqui de boa. Tá de boa, gordinha, não precisa olhar pra mim não. Não sei o que tem que fazer, acho que tem que sequestrar ele, sei lá. Sequestrar. Render, acho que é render. E aí, gordinha? Tá, e agora? Então eu só posso iniciar já. Vou tentar iniciar e render esse carinha aqui já. Morreu, não quis render. Baixa, baixa, pro chão, pro chão. Vai pro chão. Achando o que, cara? Prender esse cara aqui. Prender um cara aqui e um outro cara lá do outro lado. Ah não, pensei que era um refém, mas não é não. Tá, pô, tô levando um tiro. Ah, sai de frente. Vê. Tá, tem que vir aqui agora. O cara achado dele. Espera a porta abrir. Aí, abriu. Tem que pegar alguma coisa aqui. Anda. Peguei uma broca e um negócio ali. Não sei o que é, de incêndio. Um galão de gasolina, eu acho. Tá. Esse aqui é de boa aí. Nossa, todo mundo morreu aqui já. Os caras mataram tudo já. Tá, tem que vir aqui. Ah, tá. Tem que colocar broca. Nossa, demora 237 segundos ainda. Vai demorar ainda. Vai pro chão, cara. Pro chão. Quem tá gritando? Vai pro chão. Não tem mais ninguém? Vixe, a polícia chegou. Não sei se tem algum jeito que não consegui chamar a polícia. Tem um cara lá fora. Não tô enxergando. Tá, tem que esperar o negócio terminar, hein? Tem que ficar protegendo essa área. Provavelmente eles vão querer desligar a broca ou alguma coisa assim. Vamos, polícia lá. Eita. Tem uns caras pra cá. Ixi, ah, é blindado esse vidro aqui. Achei que não era. Percebi que ele tá um pouco grosso. Nossa, morre? O cara é porrudão? Cadê? Acabou? Ah, tem um cara aí. Que sniper? O que aconteceu aqui? Nossa, tá sacanagem ficar travando esse negócio aí. Anda, anda, anda. Tem que fazer alguma coisa lá do outro lado. Não deixe ele
Nossa, como o cara me viu aqui do nada, mano. Ah, tem mais uma arma aqui. Fica no chão, de boa. Nossa, sou um ninja, sou o Batman. Nossa. Tá, tem que fazer negócio no computador. Anda, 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 anda. Me protege aí, cara. Aí. Nível 4. Ué. Não tá, né? Desce no buchão, puxão, puxão, puxão. Não tem mais cabinho pra segurar eles. Pra prender. Tá, tem que proteger a broca lá. Primeiro tem que passar lá pro outro lado ainda. Cheio de policial aqui. Nossa. Cara burro, o cara passa na minha frente, mano. Como que você foi parar lá em cima, velho? Como que o cara foi parar lá, mano? Ó. Ah, o cara tá vindo pular por cima. Verdade. Vou pular também, né? Mais um cara aqui. Aí. Vamos lá, vamos lá, vamos. Opa, esse cara aqui. Nossa, cheio de cara pra lá. Engraçado que os caras nem estão tentando desligar a broca, né? Senão teria acontecido alguma coisa. Ou desligaram, não sei, vamos ver. Ah não, tá lá a broca, tava daí boa. Só que tá travado. Nossa, o cara veio teletransportando, pô. Então tá, né? Nossa, pensei que era um civil. Nossa, tinha um sniper de grudadão na parede dele. Na janela. Tinha dois. Protege aí, me protege aí. Pô, daqui que tá levando tiro, mano. O cara tá lá no teto lá, mano. Morreu. Nossa, falta mais da metade ainda. Ih, esses caras indo. Ui, eu caí parado, cara. Oi. Eles tomaram o controle dos reféns. Não, cara, entrou na frente, mano. Porra, você morreu de burro. Vai pro chão, mulher. Nossa, tá levando muito tiro aqui, mano. Cara, de onde que eu tô levando tiro, mano? Eu não sei de onde que eu tô levando tiro. Tô levando das duas direções, cara. Todas as direções, na verdade. Olhando das costas, na frente. Ó, tô levando tiro aqui, mano. Onde o cara tá? Nem sei, acho que era... Ah, era civil. Nossa, e colocaram uma... É, gás aqui. Vou passar lá pro outro lado. Nossa, aqui tá cheio de cara. Cadê? Nossa, acabou minhas balas. Tem um reforço de munição ali, mas melhor eu ficar pegando as munições no chão. Vou usar depois. Como é que eu preciso depois e não consigo pegar a munição dele? Olha o carinha, parrudão, mano. Quebrar o vidro dele já era. Que burro. Será que eu consigo pegar a arma dele ali? Ué?
Sumiu! Então, não tá, né? Vou pegar a munição aqui, opa. Morreu? Não morreu? Vê qual fita daquele cara ali. Sim, de nada, saiu correndo do nada. Vai, vai, vai. Faz quanto tempo ainda? Cedo ali 5 segundos. Morreu de novo, morreu. De novo não. Mais um morreu, né? Morrer duas vezes não tem como, né? Nossa, nossa, tá levando um tiro. Pegou a vida cheia ainda. Não sei como, né? Porque ele veio muito tiro. Ainda continuou com a vida cheia. Tá, tá de boa, tá. Estamos controlando a situação. Quem tá atirando na gente? Cadê você, velho? Tem um cara aqui em cima, mano. Não, era você. Tá, essa broca ali, cara, demorando tanto assim. Quanto tempo falta? 10 segundos. Tá quase, tá quase. Pegar munição aqui. Aproveitar. Cadê a munição? Tem munição aqui. Aí, peguei a munição. Aí, abriu, abriu, abriu. Vai, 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 vai. Vem, Chase, vem, Chase. Vai, vai, vai. Nossa, calma, velho. O cara se empolgou ali. Vai, vai. Nossa, tem um cara ali. Não, tem dois caras aqui. Beleza. Vou pegar a tua munição aqui. Tá de boas, nada pessoal. Tá, pô, botei fogo no negócio ali. Vou pegar a tua munição também. O que tá acontecendo aqui? Sei lá. Monitor, quebrar todos esses monitor. Sei lá. Tá, agora temos que ficar seguro nesse lugar aqui pra não deixar os caras virem. Eita, acho que vão vir no elevador, hein. Qual deles agora? Olha qual fita, o negócio do elevador abrir assim do nada. Será que vocês estão fechando o elevador? Ligando, sei lá. Deve ser isso. Tá, tem que ficar protegendo o lugar aqui. Tá de frente, cara. Tá, porra. Opa, um carinha de choque lá. Carinha da letra. Amarelinho. Nossa, tá, tá vindo muito cara. Pô, com minhas balas. Passar aqui em cima e pegar a munição deles. Nossa. Deixa eu mudar pra melhor arma aqui agora. Eu já peguei bastante munição. Cara, peguei muita munição. Acabou. Por que o cara tá vermelho? Nossa. O cara veio do nada, mano. Cara, nós temos que voltar pra lá, velho. Porque aqui vai ser ruim ficar vendo. Esse cara ficou indo em todas as direções. Todos os elevadores, o cara vem. Nossa, foi mal, cara. Morreu? Morreu.
passar mais uma vez, pegar a munição aqui, rapidão. Tá, bruno já era, vamos voltar lá. Vamos, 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 vamos. Tem onde ficar cercado aqui. Acho que 120 é o máximo de munição, não pega mais que isso. Volta aqui, cara, volta aqui. Ah, sai da frente, mano. Tinha um cara aqui. Tá, aqui tem que esperar essa parada terminar. É isso. Acho que é isso. Olha o cara de escudo lá na frente, mano. Já tem que foder nesse cara de escudo aqui. Ué, esse escudo tá parado ali, pessoal. Não tem ninguém no escudo. Esse sumiu. Não tá, né? Ou caiu, não sei. Agora tá acabando a minha munição. Deixa rapidão aqui pegar a munição. Recarregar a arma aqui. Pronto, peguei a munição. Do lado. Nossa, tá cheio de cara. Nossa, cara é burro, mano. Esse cara fica entrando na frente toda hora, velho. Só pegar a munição aqui rapidão, cara. Ninguém me viu. Já era, cara. Pode estar escudo o que você quiser, não vai sobreviver não. Nem precisa reforço de munição. Eita porra, deixa eu voltar lá. Os caras vão acercar a gente de novo. Aí, acabou, acabou o negócio já. E eu viajando ali. Tá, aqui, onde que tem que ir agora? Meu Deus, tô perdido na fumaça? Aí. Claro, né? Vai estar preparado aqui pros ladrões roubarem, né? Certeza. O que estão fazendo em cima ainda, mano? Vai, vem, vem, vem. O cara fazendo walk ali. King, King lá. Ah, o Chains. Faltou mais um aqui. Isso que demora? Tanto de dinheiro aqui. Nossa, o negócio abriu lá na frente. Quer dizer que o bicho vai pegar. Ou não, né? Não sei. Falta mais um só. Opa. Os caras estão ali na frente já. Ah, aquela aí a porta saiu ali na. Tava ali embaixo da escada, né? Quero vir sair daqui agora, essa fumaça e. Tá cheio de cara ali. Tá, deixa eu usar reforço de munição aqui. Tá. Cadê os caras, mano? Ah, porra, tem um cara aqui já. Tem regras aqui também? Acho que nem precisa disso aqui, na verdade. Tá limpo. Nossa, o cara parrudão ali, mano. Morreu? Morreu. Ah, até que não é difícil matar aquele cara. Só me ficar mirando na cabeça dele já era. Vou pegar mais uma vez a munição aqui. Só
pra garantir. Aproveita que tá limpo, aproveita que tá limpo, tem que subir. Nossa, velho. Nossa, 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 nossa. Precisa recarregar a arma, velho. Nossa senhora, tá tenso, cara. Tem muita polícia, velho. Nossa, tá levantando tudo pro lado. Tudo aqui. Os caras dando piruleta junto ali. O cara ali, ó. Os caras ficam andando na minha frente, velho. Que coisa chata, velho. Só vida baixa agora. Tá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Tenho medo de sair aqui fora. Nossa, cadê? Tá, acabou. Acho que acabou. Tem que ir do outro lado agora. Queremos usar meus parceiros aqui. Esse cara de escudo ali vai ser complicado passar dele agora, hein? Morreu, morreu. Tem coisa pra jogar com ele? Não tem, não. Tá, vamos. Tá, o que tem que fazer agora? Tem que subir lá em cima. Tem que voltar no negócio, na sala lá de volta, será? Ah não, vou explosivo. Tá. Quer ver que os caras estão lá embaixo, do lado do banco ainda. Ah não, estão aqui. Olha o cara aqui. Ah, porra, o Gil já. Vê, o que tem que fazer? Só tem que entrar só. Nossa, tem cara aqui, mano. Sai fora, cara. Não sei o que você vai fazer, mas... com medo. Morreu, morreu. Esse cara vem pra morte já. Ó, mais um pra morte. Esse cara vem morto já. Eita, tem tempo, cara? Pro chão, pro chão, pro chão. Quase matei vocês sem querer. Nossa, onde que eu tô indo, cara? Nossa. Lixo que não é lixo. Então foi isso aí, galera. Se vocês gostaram do vídeo, dá um like, se inscreva no canal também, comenta aí nos comentários se vocês querem que eu continue a série, faça todas as races. É isso aí, falou!